aqui quem fala até também. Mano, é o seguinte, a gente tem aqui algumas peças que eu comprei pro computador, que eu fiz pro meu primo que tá gravando. Vem cá, Glau. Vem cá logo! Você já conhece o Glau? E tem algumas peças. Vem pra cá, é sério. Não, é sério, aparece. Ih, vai logo. E a gente comprou várias peças pra montar um computador gamer pra ele. E a gente comprou 8 de RAM, um processador da AMD, um HD de 500 GB, uma placa-mãe da... não sei também a marca, mas eu vou colocar tudo na descrição, certo? Os links das coisas que eu comprei. E agora eu vou trazer mais próximo, que a gente vai gravar de cima, aí o Glauco vai me ajudar a abrir os pacotes. Então é isso, e até daqui a pouco. E aí galera, a gente voltou. Nossa! E aí galera, a gente já voltou aqui. E eu vou começar a abrir aqui. Essa aqui é a fonte, chegou hoje, foi o último item a chegar. A gente vai começar porque os primeiros serão os últimos e os últimos serão os primeiros. Nossa, que bosta. Tá bom, velho. Nossa, que serrada gostosa. Ai, cara, que delícia. Ai. Ai. Famosa fonte que explode. Ela explode? Tô brincando. Então o povo que fala que explode essas fontes. Pum! Não aguenta a pressão dos bagulho que vem e explode. Essa aqui mesmo, a fonte que explode. Mano, esse bagulho parece que é esse bagulho de prender rato que você encontra nos prédios. Tem dois furos. Aquelas caixonas que prende rato, sei. Aqui, ó. A marca. Aí, aqui. A fonte, todos os cabos que era pra vir na fonte estão acoplados aqui do lado, na saída. E vamos continuar abrindo aqui. Deixa eu achar aqui, ó. Tem o... um durex aqui, já tirou o durex. Caralho. Ela é toda em preto. Bonito pra caramba, ó. Com, não sei se dá pra ver, ó, tem um cooler bem grande aqui, por si só, digamos assim, a entrada da fonte, que é pra entrada de energia, aqui um botão de liga e desliga, uma fonte bem grande, por sinal, ó, minha mão tem, sei lá, uns 21 centímetros, deve estar uns 22, 23. Uns 22, uns 20 por aí. E tem um monte de cabo aqui, grudado. Eu não vou soltar agora porque a gente vai abrir as outras coisas. Então, a gente vai ir abrindo e cada um a gente vai fazer item por item. Voltou aqui, essa aqui, as memórias RAM vieram aqui. Eu tirei um papel que tava dentro desse plástico aqui. Mas eu acho que eu ia falar que eu achava que se puxasse ia rasgar. Mas já que não rasgou, vamos continuar. Veio com um monte de símbolo de cuidado frágil aqui. E vamos abrir que parece estar intacto, pelo menos por fora. Olha isso aqui, cara. Ah, parece que é esse bagulho de disco fita. Tipo, cara, que zardo, velho. Você lembra daquele videogame que a gente tinha o Polystation? É. Eram umas fitas tipo essa. Oh, você colocava dentro. Meu. Que delícia, cara. Aí, ó, elas vieram no estilo gamer, elas vieram branco com preta, Diamond Series, sei lá, não sei falar inglês, mas é da série Diamante. Então são duas memórias RAM de 4 GB e vamos continuar, né, que a gente só viu dois itens por enquanto. A gente vai para uma coisa que todo mundo já conhece, né, que é o famoso HD, é onde vai ficar suas informações. E... oh, fala isso não. E o Family Friend do Facebook... oh, do Facebook, quase ideia. Do YouTube vai pra onde? Pra casa do caralho. Aí, vamos fazer umas incisões aqui. Você viu o abacaxi ali, né? Bob Esponja. Casa do Bob Esponja. Rapaz, não tem espaço pra fazer furo aqui, não. Mete a faca aí. Isso.
Aí. Esse aqui, ó. É uma memória. Um HD de memória de 500 GB. Não é bom ficar encostando a mão nele, por isso já vem num saco todo certinho. Porque não é bom ficar colocando a mão nele diretamente. Por quê? Porque ele tem algumas coisas que interferem nele. Tipo, se eu tiver com estática, interfere bastante. Para de espremer os negócios, depois você espreme. Eu não sei se consegue ver lá dentro, é um HD normal. Tem até um símbolo do Mercado Livre aqui, ó. Deixa eu ver se... Pô, parece que é um pouco de comida, né? Parece aquelas comidas pra astronauta. Aí, ó, tem um símbolo do Mercado Livre lá dentro. E tá aqui, ó. Atenção, material sensível à estática, que eu tinha acabado de falar. Pra colocar, eu vou usar uma pulseira antiestática que eu tenho. A gente vai com o processador. Eu, de verdade, não sei o nome do processador. Eu sei que é um AMD 2200, não sei. Mas na caixa provavelmente vai ter o nome do processador. Então vamos abrir. Esse aqui é a placa, a processador, né? A placa de vídeo, olha as ideias. É o processador, um processador bem top. Quer dizer, para a quantidade que a gente desembolsou, é um processador bem razoável. Placa mãe, eu não sei como abrir isso aqui de verdade, nem tirei os papel. Mas provavelmente já começou errado já, porque para dar certo tem que ser outro youtuber, não ter também, né? Bastante fita crepe aqui, hein? A pessoa derrubou no chão? É doido, nem fala isso. Bem bonita mesmo. Não dá pra ver muito bem, né? Por causa do que fica refletindo. Porém, ó, deixa eu tentar pegar um foco com ela mais escuro. Mesmo assim, não vai dar pra ver muito bem. É bem seguido, ficou no chão, né? E... muito bonita, ela toda escura, já veio com a pecinha para o contador de horas. E agora vamos para o mais esperado, que também provavelmente é o mais bonito, que é o gabinete, que é essa peça gigantesca que está aqui atrás e que o Glauco está mais desesperado para ver que doido para fugir do hospício. Bom, vamos abrir o gabinete. Bora. E aí, pessoal, é o seguinte, dá uma afastada. A gente viu, logo que chegou, que aqui, ó, foca aqui, ó, que aqui tem uma amassadinha. Isso me preocupou um pouco no começo, mas eu tenho quase certeza que vem uma proteção de isopor dentro, porque essas coisas têm que ser protegidas. A gente vai puxar o gabinete pra fora. Aqui já tem mais dois fãs. Vou colocar aqui junto com os outros. Tem mais dois fãs que caíram pra dentro. O gabinete em si já mostra a lateral. Não veio todos os fãs, veio 5 fãs, que já é o suficiente. Vai iluminar bem o lado interno do gabinete. Certo? E eu tinha até falado que eu achava que era um vidro, mas é um acrílico mesmo, dá pra ver aqui pelas bordas. Mas é muito bonito a fonte vai escondida aqui embaixo, não dá pra ver lá dentro, certo? E todos os fãs são em LED azul. Isso aqui dá pra retirar, eu nem sabia, eu passei a mão sem querer. É com imã, bem legal essa telinha aqui. Fica aqui em cima para esconder os parafusos do fã. Eu fiz até um vídeo, ó, para esconder os parafusos do fã, dos fãs, né? E essa telinha vai em cima aqui, ó, muda até de cor quando você bate o dedo. E esse acrílico aqui dá um visual muito show, porque ele vai ficar todo azul por dentro. E a gente vai fazer a montagem dele.
Galera, eu tô aqui no final do vídeo pra explicar umas coisinhas super rápido e terminar o vídeo. Por quê? Porque aconteceu o seguinte. Eu gravei, passou mais de um mês e... O que aconteceu? Eu não gravei a montagem e... Também, o que aconteceu? A gente não gravou a montagem porque eu tive alguns problemas aqui. A gente acabou tendo que montar de última hora rapidão, porque o Glauco precisava levar o computador embora. E no final das contas ele acabou deixando aqui. E passou-se o tempo, ele veio buscar. Então, tipo, faz bastante tempo que a gente já montou esse computador. Mas é o seguinte, não fez a gravação e agora a gente vai passar para a gravação do computador e ele jogando, porque essa é a parte que todo mundo gosta, ele não joga bem assim como eu não jogo bem, mas fazer o quê? Então é isso, bora! E outra coisa, depois do vídeo dele jogando, vai ter um corte e o vídeo vai finalizar por aí, porque a gente não tinha mais ideia e eu ultimamente tô com pouco tempo. Mas é isso aí, valeu e fui! Fica com as imagens do PC do Note, olha as ideias. Do PC como ele ficou. Cara, ficou massa demais. Do you even know what you do to me? Do you even feel the way you said you did? Was that all lie? Did it fall for your lie? How is this so easy for you? How are you moving on so fine? I'm still stuck here wondering, did I ever cross the line? Love so thin, like cold pain, you can just scratch it off. I was a band-aid for your heart. Cold, it gets so old. You set me up for the falling. I couldn't hold on. Why did I try for so long? Why did you keep my mind tight for so long? You never knew me too well. You never asked how I was. How come I always felt alone when I was with you? Were you even there? It hurts me more just knowing was your band-aid. It hurts me more now that it doesn't hurt you. Love so thin, like cold pain, you can just scratch it off.